joguei o Chuchu Charles do Roblox, chamado Edward the Man Eating Train. Senhoras e senhores, eu, o Souzones e o Core decidimos nos aventurar aí nas estações de trem amaldiçoadas. E vocês não vão acreditar no que aconteceu. Deem uma olhada. Pode entrar no trem aí, fica à vontade aí, mano. Não, deixa eu subir na sua calvície que é melhor. É melhor. Então, é chato e plano. Eu, você e minha calvície vamos pro trem, vem cá. Tá, vamos lá. Caraca, você me levou mesmo, sem meme. Ó, quer ver? Olá, amizade. Olá, Core. Acorda, velho. Quanto tempo. Deixa eu subir nessa... Aí, ó. Ah, Core me derrubou. Enquanto eu passo as instruções. A calvície do Renan é plana também, eu tô vendo. Passa é as instruções. Sólido. Estamos atualmente na estação Tucuruvi, meu. E agora, meu, precisamos cruzar a cidade paulista, né, meu? Pô, meu, pegar o trem aqui, meu, pra fazer o churra de sábado, meu. Aquele churras, aquela picanha, mano. Eu só recomendo, demais, meu, que você entre armado, meu. Porque é meio que perigoso, meu. Ó, vou descarregar aqui na tua cara, mano. Vamos lá, então. Sejam bem-vindos, meu, ao metrô de São Paulo, meu. Pula, Gabi. Tô com medo disso aqui. A gente não pegou o trem. Não, é verdade. Calma. Né? Ah, não, pegamos, tá. Perigo moderado. Eita. Gabs, você só tem um trabalho, que é ficar vivo por esse tempo que tá ali em cima. Gente, enquanto isso, meu, desfrute aqui, meu. Ó, temos coisas bastante boas pra você, tipo munição, meu. Caraca. Coisa que tem nos trens aí. Sabe quando os caras ficam vendendo coisinha no metrô? Aqueles vendem munição, bolsa de sangue, coisa assim, né, Core? Coisas básicas do dia a dia, pô. Isso, Gabs, gasta tua munição à toa aí, vai, fica à vontade. Você perde vida? Perde. Ai, não, que bom, cara. Não, eu não perco se você tirar em mim, mas você perde munição, meu. Ó, o trem aqui! Ó, aonde? Cadê? Ah, meu Deus, é um trem horroroso! Ah! Meu Deus, ele tá mandando fogo! Meu Deus! Meu Deus, corre! Eu tô morto! Eu tô morto! Queimou a bunda do Gabs inteira, velho. Tu sai e tirou pra fora do trem, Gabs, me fala que foi isso. Não, eu não... Eu não sei o que aconteceu, mas foi engraçado pra cacete, velho. Ele ficou com a cabecinha mole, velho. Acabou? Acabou a partida de vocês? Acabou, pode voltar. Ô, Gabs, vem cá que eu vou te ensinar um negócio. Eu vou te ensinar a pegar bilhete, meu. Bilhete? Cá, segue o calvo. É bom, segue o calvo. Tá. Como pega bilhete, ô Sir Calvo Careca? Siga o calvo. Tem que ser antes do tempo lá em cima terminar. Vem cá. Vem certo. Cá. Ah. Aí aqui, passa por aqui. Tá vendo que tem um símbolo de presente lá, né? Tô. É um presente pra mim? Isso. Cai aqui, cai aqui. Cai? Isso. Agora pra esquerda. Ah, pera aí, quero entender isso aí. O que tá acontecendo aqui? Barulheira desgraçada, mano. Só passa por cima da corda, meu. Agora, tá acabando aqui. Eu virei circense, meu. Paulista Gameplays, meu. Paulista Gameplays. Ai, vai, Sapucaia. Vamos. Apertando espaço. Ah! Derrubei, mano. Ai! Caí também. Tá demorando demais. Ai, ganhei susto. 3 bilhetes. Nossa. Não, ganhei vários bilhetes, na verdade. A gente 12. Embarcou? Sim. A gente que merda, cara. Nossa, que bosta. É o trem do infinito. Ah, agora foi. Já tá, viu o okay. Slayer? É o Mugen Train. Ih, perigo alto, meu! Vamos lá. Meu Deus, eu fui na treta aqui. Como é que a gente derrota esse Oni do trem aí, do Mugen Train? Fala pra mim, mano. É bala na mete cara mete bala? Dele. Só bala. E só não bala. Desperdiça bala, ô Gabi. Isso é muito importante. Não tem desperdiça certeza. Bala e sobrevive. É. Pô, é uma boa dica, cara. Realmente. Vai. Parece justo. Simples, né, meu? E é, então se você não conseguir fazer, você é burro, meu. Pra mim, nunca é, meu nobre. É, foi acho que nessa divisória que eu morri, cara. Cadê vocês? Eu tô tentando abrir a porta aqui do teu vagão. Ah, é importante abrir as portas tudo antes pra gente conseguir aí. Circular, meu. Tô aqui, meu. Aí, meu. Ah, meu. Tá, o botão direito do um zoom. Ó o ruim. Ixi! Vamos começar, meu. Oi, Core. Eu consigo atirar de longe, tá? Opa! Relaxa, tô chegando. Ele atira em nós também, o Nossa, trem? Nossa, mano, cuidado. Ele vai lançar míssil. Ele tá com lançar míssil, Gabs! Não! Cuidado, Gabs. Ah! Meu Deus! Eu já tomei um
desse na cara, não recomendo. Viu? Como é que eu me curo? Eu tomei na cara também! É o kit médico e usa. Pega a bolsa de sangue e usa. Eu 3. Ah, tá. Aperta o mouse. Nossa, que na minha orelha. Ai, meu Deus. Calma! Segura, cara, desgraça. Tá mal mesmo, viu? Gente, tô atirando nele aqui longe, meu. Ah! Se nós ganhar essa daqui, eu consigo comprar uma arma boa na próxima, meu. Ok, ah, tomara lá, que você consiga. Perigo baixo, hein? Mas de boa. É, perigo baixo, nós consegue. Ô, não vamos envergonhar o pessoal que tá assistindo nossos vídeos. Eu faço isso todo dia. Eu faço isso todo dia, mano. Vocês sabem que não vai dar certo na família. Deixa eu abrir essa caixa. Eu não entendi como usar medkit, mano. Eu tava tentando me curar, mas não consegui. Você tem que pôr na mão e clicar. É. Com só clicar ou segurar? Só clicar e segurar. Não, só clicar, na verdade. Clica uma vez só. Ah, tá. Ok, meu. Abri todas as portas, meu, para que o Gabs não dê de cara nelas. Ô, meu, para de me zoar, meu. Só porque estamos indo para a estação Tietê Paulista, meu. Ó, o Sniper Calvo. Se liga, Sniper Calvo, 3, 2, 1. Toma. Receba! Cadê ele? Tá ali com o Calvo. Ó, eu e minha Magno. Bala na cara dele. Venha, meu. Para de me empurrar, demônio! Foi mal aí, meu. Não, não fui eu que empurrei, não. Nossa, ele desviou, mano. Vai morrer, meu! Fala de 12, meu! Ok, já foi bem. Caixote, meu! Vai, Gabs, vai, Gabs! Tô metendo ele pau, velho. Ah, não, cara! Não. O core foi de Drake e Josh! Ah, não! Mano, eu fui de Elon Musk, velho. Tô me curando aqui com a pizza, velho. Licença, meu! Não achei engraçado, meu. Ah, é? quase curado aqui. Ele vazou, mas nós não vamos deixar ele vazar, não. Cadê ele? Qual é, mano? Vamos matá-lo. Tô tentando me curar aqui. Nossa! Ô, o quê? Não, você não fez isso, né? Você não fez isso que eu vi. Ele que veio do meu lado, velho. Gabi, melhor você recarregar logo, meu. Está vindo aí o Thomas, o trem, meu. O Thomas... Oxe, eu tô em cima do trem. Souzones, eu tô em cima do trem, cara. Boa, meu. Agora desça. Não, tô brincando. Vai ficar aí, vai. Esse é um fácil. Não, calma. Tá safe. Eu não vou morrer, não. Quem é alvo fácil é que é ele, mano. O cabeça de... Ih, eu fiquei sem munição, velho. Lascou-se. Licença aí. Licença aí, meu. Ai, meu. Ih, não tem nada. Meu Deus. Cara, eu tô ficando... Você gostaria de atirar, meu? Eu tô sem munição, meu. Estou pegando aqui a munição. Vai tomar na cara, meu. Licença aqui, ó. Peraí que eu recebi um tapão no gostei aqui. Dá licença aí. Puta esgrila. Ai, meu! Eu vou morrer! Muitos tickets, meu. Ó, aproveita e rila, aproveita e rila. Ui! Pera aí, meu, tem que pegar aqui o rio pra rilar, meu. Aqui. Boa, meu. Eu tô com 20% de vida, mano! Eu imaginei o Gabs pegando um rio, tá ligado? Literalmente uma água. Qual é, velho? Ó, 3, 2, 1 e... Receba! Receba! Ainda tava tentando me rilar. Peraí, eu vou vazar. Vem driftando. Ai. Não, vai vazar o cacete, atira nele. Mamamos, Sozo! Vamos pegar outro trem que isso aqui quebrou! Bagou! Ali, ui! Corre! Eu tô sem munição de novo, mamamos. Não, relaxa, pega. Ó, aproveita que ele tá lá no outro cara e procura uma caixa de munição. Tem uma ali na frente. Tá, eu tô primeiro me curando, porque senão lascou, velho. Tá de sacanagem. Não, eu tô bem aqui, ó. Eu tô caçando, velho. Não tem, beleza, não. Beleza, ele vazou. Ah, achei, meu, achei. Temos que matar esse aqui, meu. Será uma vergonha para os guri se nós não matarmos esse cara. Tá, não dá pra recarregar várias vezes da mesma caixa, né? Nessa bosta. Cara, acho que tem um número limite. Não dá. Pô, meu, agora estamos sem munição, meu. Agora mama. Ai, nossa, calma, vou ir lá pra... Eu vou na sua calvície, licença. Sai da frente, Gabs! Pô, eu tava dele, cara! Eu tava na calvície, mano! Nossa, bicho, eu tô torto, velho.
Só os Anis! Socorro! Não! Eu tô sem munição de novo! Gabs, a gente vai. Não vai. A gente vai. Um tá quase, hein? Tá quase. Atira nele, seu speed machine! Calma aí, eu tô pegando munição. Não, Sonsone, você lascou. Você lascou com tudo. Não, você lascou com tudo, cacete. Ah, volta aqui! Ah, mano. Agora eu vou pegar uma arma melhor. Ah, beleza, rapaz. Agora nós dropa esse trem na porrada. Vamos lá, Gabs. Pegou a manha do jogo? Peguei, cara. Agora eu virei o melhor pro player de Charles Thomas, Ricardo Anderson, um trenzinho, mano. Esqueci o nome desse jogo aqui. Vamos lá, então. Vai. Let's go! Agora eu tô empolgado, velho. Tô empolgado pra sentar porrada no meu PC, velho. Que eu ouvi, tô empolgado pra sentar. Também, mano. Sempre. É. Sempre, velho. Vamos lá. Vamos lá. Perigo moderado, velho. Deixa um quilo. Aí quando chegar, vai ter novo vendedor de arma. Beleza. Esse não é bom, de cidade em cidade, pô. Eu, se não me engano, a M4 é lá naquele onde tem um helicóptero, velho. Ele pro copto? Isso. Eu vou roubar uns bilhetes, gente. Licença. Mas a ideia é pegar mesmo, pô. É. Deixa eu abrir aqui os negócios. Olha, tem um negócio de medkit aqui, Sorza. Bravo. Toma cuidado que com o pudim maluco, velho. Não é muito confiável não, cara. Ô, Core, eu acho que só pode ter ou duas armas ou uma arma medkit, viu? Não, você tem que equipar como secundária. Você tem que equipar como... É, pelo inventário, tem a opção de equipar como secundária. Aí você bota. Ah... Meu, tá aberto, vem mais pra cá, meu! Nossa, alguém deu uma dosada na cara desse trem que ele não vai... Fui eu! Ai! Licença! Eu consegui dar um... Tô conseguindo dar uma chotada. Ai! Some daqui, mano! Some daqui! Tira dele, cara, tô tentando, cai! Pera aí. Opa, arma. Corre mesmo, corre! Corre, isso, vai embora! Seu lixo! Seu lixo! Corre mesmo que eu tenho que ir lá! É os guris, vambora! É o guri, vambora! Mr. Guri. Pera aí que eu vou pegar umas balas aqui que tá feia a situação. Eu vou ir rilar, mano. Eu vou rilar games. Boa, covarde. Qual é, mano? Covarde não, mano. Eu sou covarde mesmo. Eu sou de Diadema, cara. Aqui não tem covardia, não. Aqui nós resolve os bagulhos de outro jeito, shotgun. Mano. Diadema, pra mim, é um equipamento do Ragnarok, velho. Existe um equipamento chamado Diadema? Foi muito longe. Ragnarok plagiou o Brasil, cara. Eita, cadê? Ele tá aqui atrás. Pera aí que eu tô chegando. Tô sendo alvejado, meu! Segura o shift para correr, meu. Meu! Eu tô indo, se eu tô no lado certo. Achei, meu. Ixi, já vazou o cara, mano. Tomou uma na cabeça, fica ligado. Tomou outra, fica ligado. Toma, na cara! Na cara pra estragar aqui, mano, tudo. Eita. Ai, ai. Tira essas patas daqui, mano, escorpião louco, velho. Nossa senhora. Munição, munição, munição. Vamos ganhar, família. Hoje nós jantaremos trem. É agora, mano, é agora, velho. Deixa eu rilar aqui pra eu ficar espertinho. Agora tem o bala. Deixa esse ruim aparecer que ele vai ver o dele. Eu só tenho mais duas balas. Duas? Eu nem sei onde você vê o número de bala que tem. Eu quero que ele olhe direito. Mano, eu acho que é o seguinte, o negócio é eu baitar ele e vocês disparar. O que vocês acham? Pode ser, cara. Eu tô com a shotgun cheia, mano. Eu tô com a shotgun com duas balas. Mas eu tenho um revólver. Eu tenho o revólver. Cadê esse ruim? Cadê, covardão? Gente, cadê ele, rapaziada? Esse trem aqui é... Poxa, velho. Parece que ele meteu o pé mesmo? Ah, não, não. Me recuso. Cadê? Achei. Lá, ó. É, tá aqui. Ele tá chegando, mano. Ah, ele vai ficar ali, mano? Vou rolê só pra dar um oi pra ele? Ele voltou com a vida... Ele não voltou com a vida cheia, não, né? É uma impressão minha. Essa era a minha contribuição pra vocês. Não tem muito mais que eu posso fazer, não. Acabou minhas balas. Vou xingar ele. Vai embora, seu filho. Não! Ai, eu morri!
Nossa, meu cardápio, velho, ficou indo, velho, junto. Moderado, eita. Ótimo. Até quantas munições você pode pegar por caixa? Acho que é 5, né? Depende da arma, na real, né? Depende da arma. Opa, encontrei umas armas. Opa, que isso aqui? Deixa eu já abrir as porteiras, olha, né? Olha o que eu achei aqui, família. Olha o que eu achei aqui. O quê? O quê? Eu achei uma railgun aqui, ó. Se liga. Railgun? Tá? Tem? Olha aqui. Aqui tá, é onde? Ah, o Sorsa tá aqui na frente. Do lado, tem um negócio montado aqui, né? É. Olô, isso não tinha nos outros trens. Nossa. Ah, droga, é do outro lado, não vou poder usar. Deixa eu dar um reload aqui. Como é que eu saio daqui? Aí, venha, Thomas. Ah, errei um tiro já. Foi metade dos meus tiros. Toma. Ah, mano. Como é que eu saio disso aqui, Sorsa? Ah, tá. Ah, tem um railroad do outro lado aqui que o maluco tá usando, com essa fita nas costas. Meu Deus, eu sou o maior errador de tiros do oeste. Calma aí, mano. Eu vou chegar perto, eu vou chegar perto. Vou meter ele louco, velho. Não, cara, por que você fechou a porta, velho? Nossa, olha o dano, olha o dano, olha o dano! Nossa, meu dano. Deus! Olha o quanto que arrancou já! Caraca! Boa, cordas! Nossa, velho! Com metade do life dele! Foge não, lixo! Foge não, lixo! Ah. Solou! Solaste, mano! Solaste! Lixo! Vivo, lixo! Chupando! Nossa, essa carbine aqui é boa, viu? Queria falar nada, não. Mas o que você mais tirou a vida dele foi a montada, né? Foi com a montada, né? O cara com a montada aqui. Deixa eu ver se eu consigo tirar dele daqui. Deixa eu ver cadê ele. Tá aqui atrás de nós! Eu vou pra montada, eu vou pra montada. Monta aí, então, vai! Ai! Ah! Ih, acabou. Acabou a munição da... Ai! Que manda salve o quê, mano? Vai se lascar, cara! Mano, é mandar salve, velho. O que tá acontecendo? Continua aí que eu tô recarregando, família. Alguém morreu aí? De mim. Não, eu tô aqui. Vem, três parado! Você vai ver o teu, mano! Tome! É, família, ai, ai. Furar aqui, family, que o bagulho está louco. Ah! Vamos conseguir. Agora vai, agora vai. Segura! Ó, na próxima ele morre, na próxima ele morre, 100%. Na próxima ele, será, cara, ele vai de comes e bebes, não tem como, mano. É, nossa, tomara que eu não vá junto. Vasco. Vai, ai, vai, vai, Gabs, passa aí, passa aí, passa aí. Cheio munição. Eu preciso só de munição. Tem munição aí? Sobrou? Lá pra trás. Não. Lá pra trás. Ixi. Deve ter. Nossa, aqui tem que desbloquear, ninguém nem desbloqueou aqui, mano. Pera aí, deixa eu desbloquear essa bagaceira. Cadê o tiozinho, cadê o tiozinho? Tá chegando. Cadê? Cadê o ruim? Vem que nós vamos dar bala na cara dele. Isso. Cadê o trem por trás do ruim aqui? Por favor, vem desse lado. Vem desse lado, meu lindo. Pronto, acho que eu tô bem. Vocês estão com ele? Não, tamo aqui no meio do trem aqui. Ixi, eu tô aqui também. De boaça, sabe? Ó, uhum. Tá na frente, Sorsa, tá na frente. Ai, meu Deus. Relaxa, toma. Tá chegando. Ai, lançou fogo! Dropou um amigo! Ixi, o amigo dropou! Morreu! Sai daí, Sorsa, pelo amor de Deus! Ele não tá me batendo. Agora tá! Ah! Corre, Calvo! Corre! Calvo vai pegar fogo! Tá pegando fogo, bicho! Tá pegando fogo! Corre, aí, ó, amor! Ó, aí agora ele apelou, hein? Ali, Cor, do lado! Nossa, deu uma na cara bem boa nele. Ai, meu. Sorsa, socorro! Socorro! Ele vai quebrar aí, cara. Ah! Rila! Sai, meu! Sorsa, ó, toma cuidado pra você não ser irritado, Sorsa. Ó, Sorsa, assim que se faz, ó, presta atenção, ó. Na coragem aqui, ó. Na selvageria, meu nobre. Ai! Meu Deus do céu, o Gabs é muito doido, velho.
rindo o quê, desgraçado? Não tem graça não, mano. Tá rindo o quê, mano? Para de rir aí, na moralzinha, velho. Para de rir aí, cara. Para de rir aí. Ai, cara, na minha visão, isso foi maravilhoso. Ai. Mano, eu morri todo cagado, velho. Cordas antigas. Sorza. Nossa. Perigo alto, meu. Não tem problema, meu. Sabe por quê, meu? Por quê, meu? Porque, meu, o que está na minha mão... Cara, eu virei literalmente dois braços. Deixa eu ver se vocês me enxergam. Aí, pronto. Meu, cadê você? Vem ver o que isso tem na minha mão, meu. Meu, achei. Caraca, já tô atirando aqui? Meu Deus, olha que o Sorza é brabo, fi. Cadê? Olha aqui, meu. Olha aí. Eu não tô vendo nenhum de vocês. Meu. Ah, agora eu tô vendo. Olha aqui o que eu tenho, Gabs. Cuidado que isso aqui tira sozinho, viu? Que é isso? Tá chegando o trem lá, o trem ruim. Inclusive, que é isso? É uma pistola? Na verdade, é uma sniper, né? Ó, não sou eu te atirando não, viu? Pera aí, eu vou meter um tiro na cara desse otário. Eu acho que essa arma é de perto, viu? Porque a mira dela é muito grande, mano. A minha é meio sniperzinha, viu? A minha é uma espingarda mesmo, tá ligado? É de perto. Vai se lascar, velho. O maluco ficou atirando em você, velho. Dei um tiro na cara dele, dois. Ai, tá pegando fogo, bicho! Ih! Caraca, meu. Calmou. Tô batendo nele. Tome. Meu. Ai. Tome. Que barulho é esse? Ai. É que vai vir míssil! Eu já saí fora. Ó, se lasquei 100%, hein? Nossa senhora! Vamos abrir aqui, Gabs. O bagulho tá doido. Vamos lá. Vou pegar ticket. Ai, tá caiu as caixas. Caixa, Gabs! Não fui eu, não, velho. Gabs, derrubando tudo. Morri, mano. Eu juro que não fui eu, velho. Ah, mano, não podia. Só tinha que ter um você. Aí tá peste. Ababau! Ababu! Eu não pude. Dei dois tiros na cara, hein? Dei dois tiros na cara, mano. Eu não pude nem testar minha arma nova, mano. Morri, meu. Ó o míssil! Você morreu, só? Nossa! O bicho me focou. Caraca! Oh my god! Ô, precisa ter uma RPG pra dropar esse maluco. Não é possível, cara. E eu tô 100% de vida, não sei como. Oi. Nossa, eu tô com 50%, mano. Mamei muito. Dá pra subir aqui pelo trem? Ou... Ai, mamamos. Dependendo do trem dá. Mamamos. Só tá nós. Nossa, olha o fogo. O fogo é fogo. Esquenta. Ai, meu Deus do céu. Nossa. Ai. Corre, mano, corre. Nossa, velho. Cara, ele não para de esquentar aqui o frio, mano. Vou ficar em cima do trem, dane-se. Aqui ele não me pega, não. Pera aí. Vou pegar minha pistola. Atrás de mim, eu morri. Morreu? Morri. Não, Cory! Eu tenho uma skin de trem. Não! Nossa, tô me explodindo a cara. Essa aí não valeu, meu. Baixo. Não, você tem que ir no inventário. Ah, não, o próximo fornecedor é bom, hein? Eu acho que eu não fui no inventário. Fornecedor é bom, okay, de arma. Ok, vou no inventário. Não dá pra ir no inventário, comprei de mamei, velho. Vou te roubar, meu. Que isso? Ah, mano. Pateta, ó, tá atirando, velho. Esse Slender aí, mano, eu já dei dois tiros na cara dele, velho, de 12. Começar com essa putaria aí, eu vou falar que eu sou de Diadema. Ó. Trem, agora você vai sentir a fúria. Que isso, cara? Tem uma criança aqui no trem, você vai morrer, moleque. Sai daqui. A não ser que ela saiba atirar. Aí, vindo de Roblox, com certeza dá de 10 a 0 em nós. Ah, meu Deus! Cadê tu, mano? Ah, tô chegando. Não! Caraca, você tirou metade da vida dele já? Tirei metade da vida dele porque eu sou brabo! Boa! Eu tô com você, E3, você vai ver só o seu! Eu tenho metade da vida dele já, Sorsa. Calma. Tô metendo tiro, tô metendo! Pelo amor de Deus! Gabi, eu acho que você matou o
Eu matei o Core, não, eu tô aqui. Não pode empurrar os amiguinhos, Gabs. Ai! O que aconteceu? Mano, eu vi umas pernas no alto e embaixo. Não, não é possível, eu não te empurrei, Core, eu te empurrei? Nem ferrado, pô, foi mal, foi mal, velho. Muito, mano. Foi mal. Eu te vi. O cara tira mais da metade da vida do trem pra ser empurrado por um amigo. Nossa, eu vou te vingar, Core, eu prometo. Eu vou dar um tiro na minha própria cabeça. Esse danado, pelo menos, vai. Pera aí, deixa eu só abrir um ticket aqui. Por que eu não consigo atirar, mano? Eu não tava... Vem, irmão. Eu não consigo... Oba. Atira nele, Gabi! Atira nele! Eu tô sem bala, eu não consegui... Por que não recarregou, velho? Tô o tempo todo sem bala, seu demônio! Não, é o Maramar aqui, velho. Eu não consigo mais dar reload nele. Maramar. É a super arma aqui, o canhoto. Só piora. Não sei o nome dessa minigun desgraçada aí. Tá, agora vamos matar, tá? Vamos onde lá. Que ele tá? Onde cara, que ele não, tá? Ele tem que morrer nessa daqui, velho. É, até porque eu matei o Core pra né? Nossa, mano, ele tá longe, ele vai ficar rilando. Ô, Gabi, se você tivesse aqui, não matava ele, velho. Eu tava na caixinha tentando atirar, velho. Foi mal. Fiquei arrancado metade do life. Calma, o Gabi pegou e falou, sai daqui. É que eu nem vi, mano, que eu te empurrei. Aqui. Aqui do meu lado, Gabi. Aqui? Tá, vamos focar aqui, ó. Ah, ele recuperou tudo, Souza. Souza! Meu Deus. Souza, por que você derrubou o Core, velho? Ele já tinha que cretino esse homem, cara. O Gabs. O Gabs. Ai, caramba.